Bem, o significado de casca de bala na música, principalmente a impressão que a gente quis passar, são aqueles amigos que são inseparáveis, que estão com a gente sempre, para tudo, para toda hora. É uma expressão bem comum na vaquejada, que é um esporte do Nordeste brasileiro, e foi lá onde eu ouvi bastante e decidi gravar a música. Final de semana tem, nós vamos para o bolão. Eu de casca de bala, derrubar o. Bem, na verdade, o meu casca de bala eu costumo dizer que são vários, né? São vários casca de bala. São os meus amigos de trabalho que estão comigo sempre no dia a dia, viajando, nos shows, né? Nos meus trabalhos. E a minha família que estão comigo desde sempre, me apoiando, e minha filhinha. Então são vários casca de bala. Muita cachaça e o paredão ligado, 5 horas da manhã e nós Ah, quando eu recebi a letra eu achei bem bacana, né? Já era uma expressão que eu ouvia muito na vaquejada, e como eu canto também forró de vaquejada, eu achei bacana. Eu disse, eu vou gravar a música, achei bem legal mesmo e investi e deu no que deu, graças a Deus, é esse sucesso todo. eu e meu parceiro, o casca de bala, eu e casca de bala, eu e casca de bala. Pois é, eu esperava que fosse atingir grandes números, né? Fizesse bastante sucesso, viralizasse na vaquejada, mas não esperava que fosse tão grande, a repercussão que tomou no Brasil todo, no país todo, até no mundo, né? A gente vem atingindo grandes números em rankings, mundiais, e eu sou só gratidão a todo mundo que está curtindo e gravando vídeo e me marcando e participando da música junto comigo. Casca de bala, eu e casca de bala, nós não perdemos a vaquejada, nós não Pois é, eu me senti muito feliz e honrado, né? Ah, não é todo dia que a gente vê uma música que a gente lança, tem todo o cuidado, tem todo o trabalho de produzir, de fazer do jeito, da gente, adequar a música para a nossa linguagem. Então eu fiquei muito feliz, vendo que agradou a bastante gente aí no mundo todo. E só gratidão a todos vocês. Sucesso novo, Túlio Milionário! Fala aí, meu parceiro, caixa de bala! Ah, fiquei bastante feliz, né, quando eu vi vários artistas gravando, várias marcas aí, de renomes nacionais e internacionais até. Eu fiquei muito honrado e surpreso, né? Começou com poucos dias de lançado, acho que uma semana, vários artistas já começaram a gravar, gravar, gravar. E eu fiquei bastante surpreso e feliz. E a surpresa maior foi quando Virgínia, Zé Felipe, Carlinhos Maia, Lucas, que são pessoas que eu sou fã, Neymar também gravaram, e eu fiquei bastante feliz quando eu vi essa galera, que eu curto muito o trabalho também, acompanho nas redes sociais, gravando a minha música e aparecendo o meu nome lá, eu fiquei bastante feliz. Final de semana tem, nós vamos para o bolão. Eu em casca de bala, derrubar o gol no chão. Vou soltar um spoiler para vocês, vem aí gravação do DVD da minha label, o meu evento de vaquejada, de forró de vaquejada, no Caminhão do Vaqueiro. Vocês podem esperar aí que vão vir várias músicas, eu espero que sejam virais, como a Casca de Bala. Serão 8 lançamentos, 8 músicas inéditas para vocês. Então vocês vão poder curtir bastante aí e acompanhar a label do meu evento, que a gente aposta muito também, que será um sucesso. Então, gente, é isso. Feliz demais estar aqui com a Filtre Music Brasil. Só gratidão. E convido vocês a assistirem o clipe Casca de Bala, tá bacana demais. E me seguir nas redes sociais. Eu vou ficar bastante feliz me acompanhar em todos os aplicativos de música também. E tamo junto, tá? Vamos lá, vocês são meus cascas de bala. Só dá eu e meu parceiro, o casca de bala. Eu e casca de bala, eu e casca de bala. Nós não perdemos a vaquejada, nós não.